como é que vocês estão produzindo esse documentário? Você falou que é com uma equipe de 3 pessoas, e como é que foi começar esse documentário? Sim, o documentário iniciou com o projeto da professora Gabriela Coelho, lá no PGDR, e a gente está ainda na etapa de construção do roteiro, né? A gente visita os cenários, a gente visita os ambientes, e a gente está construindo um roteiro meio que assim, livre, justamente para dar essa dinâmica, assim, né? Porque é um tema que tem muito conteúdo para tratar, então a gente ainda está tratando o roteiro e está sendo maravilhoso, assim, né? Visitar os lugares. Eu nunca estive num butiazal, hoje é a primeira vez. Eu fui para butiá, mas não gravamos em externo, assim, e está sendo ótimo. Etapas, né? Tampouco essa região dos butiazais, né? Com tantos butiás aqui em volta, é muito rico e lindo de ver isso, né? E dos outros lugares que vocês tiveram, que vocês acharam em relação a Taps? Acho que o potencial é igual a todos os outros? Eu fiz uma gravação em Torres, numa aldeia indígena, e lá tem um tipo diferente de butiá. E lá tem uma concentração menor também, bem diferente dessa parte que nós estamos vendo aqui, porque aqui é a concentração bem maior de butiá. E é mais lindo de ver também. Acho que o de hoje foi muito proveitoso. Acho que é interessante mostrar essa realidade aqui de Taps, né? Que tem uma quantidade grande de butiás, e butiazais incríveis, né? Tanto em grandes propriedades quanto em pequenas propriedades. E como isso tem se mostrado importante para os pequenas propriedades em geral, né? Que isso tem acrescentado renda, né, para os próprios quilombolas que também estão se envolvendo nessas atividades, né? Então isso eu acho que foi um dia muito, muito proveitoso.